Thank you.
De todos aqui, queria agradecer a todos que fazem a cena acontecer realmente, entendeu? A galera aqui, ó, vocês até no final, a gente que bate palma pra vocês, ficaram aqui até no final, pagaram ingresso, estão contribuindo com o evento pra continuar essa bagaça toda aqui acontecendo ano que vem e muitos outros anos. Queria agradecer também todo o pessoal de outros festivais, né? O Daniel Bala aí, o Marcão, enfim, a Nani, o Marcão, isso é, Daniel, são muitos nomes, desculpa se eu esqueci, Deroni, né, Simone,
Enfim, todo o pessoal aí fazendo a cena acontecer. Agradecer ali o pessoal ali que vendeu camisetas aí, a Nani ali, do Otacílio e tal. Galera do som! Vocês curtiram o som, galera? Tava ruim pra caralho o som, né? Galera do som aí, ó, muito obrigado, cara. Pessoal do telão aí também. Massa, telão aí, muito obrigado também. Enfim, cara, pessoal dos brinquedos, todo mundo. Quem é? A cozinha, né, cara? O pessoal da cozinha, tava legal o lanche? Aê, pessoal do curso, da cozinha, todo, enfim, cara. E o nosso muito obrigado, em nome do River Rock Festival, nosso obrigado a todos vocês que fazem a cena acontecer, galera. Muito obrigado e até o ano que vem!